Segunda direita e siga reto até o amanhecer. Quantos anos tem? Só bem jovem. Você não sabe? Eu fugi de casa. Certa noite ouvi minha mãe e meu pai falando do que eu seria quando crescesse. Então eu fugi de Kingston Gardens e conheci Sininho. Sininho? Ela é minha fada. Mas não existem essas chaves. Não, diga isso. Toda vez que alguém diz uma fada em algum lugar, cai mortinho. Não me diga que tem uma fada neste quarto.